Tá vindo o Império da Uva. São 16 alas, 3 carros alegóricos e alegorias, 850 componentes. O Império representa Nova Iguaçu, a maior cidade da Baixada Fluminense, chamada de capital da Baixada, com 800 mil moradores. A cidade-mãe, dela vieram quase todas as outras. Aliás, já faz algum tempo que escolas do Rio ganham, né, que estão ganhando as escolas da Baixada, não é isso? Na verdade, assim, essas escolas que são de outros municípios, como o caso da Viradouro, que é de Niterói, Beija-Flor, que é de Nópolis, na época, né, sem querer entrar em questões políticas, mas a gente ficou 4 anos com um prefeito que não dava aporte financeiro para as escolas de samba. E aí, essas escolas de outro município, elas tinham esse aporte do próprio município. Então, isso ajudava muito, né, porque saíam na frente, vamos dizer assim. Que a gente aqui não tinha essa ajuda. E bate direitinho com esses últimos. É, pois é. Com esses últimos. E que é uma ajuda que a gente sempre fala. Isso a última do Rio foi a Mangueira, né? Ganhou. 2019. É, mas também depois só teve 2020, não teve mais carnaval, só agora de novo. Olha a surpresa aí, a comissão de frente aqui na tela. O coreógrafo não quis revelar qual é a surpresa, só em frente à cabine dos jurados. Vamos ver. O enredo da escola passa a ideia de que estamos vivendo em um mundo onde está presente a peste, a guerra, a fome e a morte, e que precisamos dar valor às coisas mais simples da vida, para que possamos viver em harmonia com o próximo, pois muitas das vezes o nosso dia a dia nos leva para um lado mais sombrio, onde mora a disputa e a ganância. É o bem contra o mal, mais uma vez. Vocês viram aí o carro, quase que ficou preso ali nos fios, hein? Por pouco. Carro grande, hein? Muito alto, né? Vocês não viram ainda, mas na nossa frente aqui, o primeiro casal do Mestre Sala e Porta-Bandeira. Muito bonito. Vocês cantando, solta a voz.
povo sucumbiu à vaidade e o seu ensinamento abandonou. Força divina, a brusca do caminho. Reza o manso a benzedeiras pra fortalecer e curar. Saco bem, saco bem, saco bem. É meu bem, oi. Sendo mal, oi. Vou lutar sem desistir. Fonte da vida pra batizar. O vento sopra a direção. Terra é de abençoada. Fogo é celebração. Serenha do amor. A natureza, ouço me responde. E responde, o verde cura e alimenta. E faz a vida refletir. O Império da Uva, do presidente Portuga, com o enredo Andar com Fé, Eu Vou. E faz a vida ver, e nos festejos, em oh Maria, divina estatura. Mais uma escola com muitos homens na sala, na aula de baile. E acabar de ver esta tolerância, que os anjos venham me guiar. Peço proteção, sabedoria. Peço na mão, me faz acreditar. O quê? Até não costuma ver estrela. Estrela que brilha no céu. Que brilha no céu. Avião, um novo amanhecer. Aí brota a esperança pra vencer. Seu império tá lá. A da oração. O samba é. O nosso clamor, andar com fé. Eu sou, sou o império da uva, do poder da oração. O samba é o nosso clamor, andar com fé. Meu Senhor, distância, certamente da humanidade. O mundo sucumbiu à vaidade, e o seu ensinamento abandonou. Força divina, abre os caminhos, valeu o meu caminhão. Porque a Renascer passou rápido aqui, ela tá passando mais devagar, tá? É isso que eu tô tentando observar aqui, se é uma apenas a apresentação, é o casal que tá se apresentando, né? E realmente ficou, tá um tempinho longo parado. Vocês estão vendo aí a ala das baianas e com homens, porque aqui na Intendente pode. Vou colocar uma questão aqui à mesa. Há alguma possibilidade de o grupo especial adotar esse procedimento, homens e ala de baianas? Eu nunca digo nunca, né? Eu acho que a gente não pode aqui determinar o que vai ser lá na frente. Eu acho difícil. Acho difícil pela tradição, né, que a ala compõe. E ainda essas senhoras que são as matriarcas, né, das nossas quadras, dos nossos terreiros, ainda se fazem muito presente nas quadras. Agora, não é fácil. À medida, a gente, na verdade, com o crescimento das igrejas neopentecostais, enfim, a gente já teve bastante perda dessas senhoras, né, nos desfiles. Agregado a isso, e talvez acho que ainda que sendo o maior problema, é que cada vez mais os carnavalescos estão abusando do peso nas fantasias de baiano. Então, a gente vai vendo fantasias muito pesadas para senhoras. Eu tive lá na Imperatriz, a baiana mais idosa tem 82 anos, então você imagina, né? Então a gente tem que ter um cuidado muito grande, um carinho muito grande, porque não é fácil carregar uma fantasia pesada. Então acho que isso tem também assustado um pouquinho as senhoras de desfilarem de baianos. É uma ala, uma ala tão importante, mas que não está se renovando, né? Por uma série de razões. Pois é. É assim. O peso, as igrejas, esse crescimento. Ela não vale, não conta, não é quesito, mas é obrigatório, né? Vocês gostaram?
gostaram da iluminação da Marquês de Sapucaí, a nova? Vou ser sincero, eu não gosto. Eu acho assim, mas eu, muita gente estava comigo adorou. Eu acho que eu sou chato, porque aquilo ali me dá um pouco a sensação de que está tudo muito escuro, né? Então, quando a escola chega e vai clareando, aí você dá aquela acordada. Aquilo me dá um pouco de sono, não gosto muito não. Mas as pessoas que estavam comigo, eu sempre vou com um grupo de amigos e tal, gostaram muito. Você gostou, Guilherme? Não. Eu acho que a Sapucaí, eu imagino a Sapucaí como um papel em branco, que a escola que for passando vai pintando, vai colorindo, né? E aí é como se entregassem para um artista já um negócio colorido para ele fazer algo em cima daquilo. Eu não gostei não, eu sou contra. Para mim a iluminação tem que ser toda branca, toda branca. Vocês viram o tamanho do salto dela? É impressionante o que essas mulheres fazem, né? Elas se equilibram mesmo. A escola tá cantando, né, Guilherme? Tá cantando. É o que o Wagner falou aqui na hora da Raça Rubro-Negra, né? A gente tá dentro de um estúdio fechado, de vidro, e a gente tá ouvindo a escola cantar. Agora, as composições do Carrabrialas estão exagerando na interpretação. Pessoal, eu achei que a menina estava passando mal de verdade. Esses carros teatralizados, né, que viraram aí febre nos últimos anos. E a gente veio aqui, eu também olhei e tive a mesma sensação. Mas a gente viu que depois ela riu, aí tá tudo bem. Amanhã, Nova Iguaçu vai estar de novo aqui na Avenida, com o Leão de Nova Iguaçu. E amanhã são 14 escolas. Hoje, primeiro dia, vamos fechar com 11, mas amanhã 14. Chove amanhã, Fernando? Olha, já dei um telefonema aí, eu acho que vai dar para segurar essa chuva, Mônica. Que 14 escolas com chuva, não é não? Vai ser uma loucura, né? Os componentes. Foi só falar nela, caiu de novo. Pressionando, deu uma trégua de 4 minutos, 5 no máximo. Tome ela de novo. Não sei se a escola está enfrentando algum tipo de problema lá no final, mas a evolução está muito lenta. A escola está parada, dificuldade de evoluir. A escola está cantando, está brincando, mas tá muito tempo parada. Não sei se é a alegoria que está andando devagar demais. Me deu a sensação do andamento da comissão. Entre as cabines, eles estão com movimento, eles estão repetindo a coreografia e aí tá trazendo a coisa de forma mais lenta mesmo. É isso, foi. Ficar atento só no tempo, né? Porque são 40 minutos só. Belíssima imagem da bateria. Mas é mais uma escola que passa aqui e que está muito bem vestida, né? Eu me
surpreendi, porque eu não sou uma observadora atenta dos desfiles da intendente e eu não imaginava essa grandiosidade, tantas alas, tantas fantasias, eu não tinha essa noção exata, sabe? É, o desfile da intendente nos últimos anos melhorou bastante. Quando houve a junção, né, quando foi excluído o grupo B, que o grupo B desfilava na terça de Carnaval na São Caetano, eles fizeram uma fusão com as escolas do antigo grupo B e o antigo grupo A e virou a Série A. Dessa junção, tinha muitas escolas do grupo B que não tinham o mesmo nível. Por exemplo, você tinha no mesmo grupo o Império Serrano e o Serena de Campo Grande. São escolas com realidades completamente diferentes, né? Ao longo dos anos, e aí você jogou para intendente escolas de um, como se fosse de um quarto escalão. Então ficou muito ruim o desfile da intendente. A partir do momento que eles foram diminuindo a Série A, porque a Série A começou com 18 escolas, aí passou para 16, depois passou para 14. Aí, essas escolas que iam caindo, que eram as escolas do antigo Grupo B, né? A Tradição veio para intendente, né? A Rocinha veio para intendente. Escolas que têm alguma experiência de sambódromo. Então, deu uma melhorada no nível. Então, assim, nos últimos 4, 5 anos, o desfile da intendente, para mim, vive a melhor fase assim, estética, né? É um desfile bastante digno. São apresentações. Eu já vi aqui no desfile da intendente apresentações melhores do que algumas apresentações da antiga Série A, porque a Série A tinha esse problema também. Tinha duas, três escolas todo ano que passava de uma forma humilhante, até sem fantasia, sem nada. E aqui as escolas passavam bem mais bonitas. Até porque o orçamento delas, né, é bem menor e dava para se fazer algo mais bonito. Mas sim, o desfile da intendente cresceu bastante nos últimos anos. Aí o casal de Mestre Sala e Porta Bandeira. Ele tá andando na avenida, né? Ele não tá praticamente andando. Alguma coisa aí também, se com chuva, né, a gente tem que levar isso em consideração. Mas ele mesmo, não estando na frente da cabine, ele tem a evolução natural do mestre-sala, né? Só vir andando não é muito bom. Mas uma outra coisa, Guilherme, só para completar o que você falou, que eu acho que é interessante esse ano, pelo menos eu estou vendo isso, é que, claro, com qualidades umas com mais, outras com menos, mas a gente está vendo fantasias inéditas. Que é muito comum aqui a gente ver reaproveitamento daquilo que já passou na Sapucaí, no mesmo ano. Porque quando é do outro ano, até. Mas não, aquilo que foi usado na semana passada já está aqui. E não, a gente não está vendo, né? Nas alegorias, enfim, a gente está vendo fantasias que foram propostas para esse desfile, para esse enredo. Isso é importante. E o que é legal, né, é que daria tempo, muito mais tempo de usar, né? Porque no ano normal é no dia seguinte o desfile, né? Agora não, agora tiveram uma semana, vamos lá pegar, não sei o quê. Então, é claro que a gente não pode ser também, a gente pode ter um nível de exigência muito grande assim com relação ao reaproveitamento. Ah, isso aqui não pode porque já passou, né? É porque são escolas que não tem como. Mas assim, por exemplo, essa escultura aqui, dessa alegoria que está passando para a gente, daqui a pouco o pessoal vai ver na TV. Ela já passou, eu olho para ela e identifico que ela já passou no sambódromo. Mas está com outra cor, está com coisa em cima dela, então fica diferente, entendeu? E aí, esse é o caminho, na minha opinião. Reciclar sempre, né? Só o que faltava. Não, e aí não é nem uma questão de carnaval, né? É uma questão de meio ambiente, né? A gente tem que reaproveitar tudo na vida, né? Tem que ser sustentável. Isso. Senão ele para de fazer sentido. Claro. O que adianta você lutar a luta do bem contra o mal jogando quilos de acetato fora? É, que aí o discurso não combina com... Teve um ano que a própria Renascer fez um enredo, não sei se o Guilherme lembra, das benzedeiras.
falando do poder das benzedeiras. Barato. Só que aí no final falava assim, olha, mas procura o médico. Pô, se o enredo é sobre as benzedeiras, como é que no final manda procurar o médico? A gente está numa região da cidade que é muito comum no carnaval ainda, os bate-bolas, né? E eu tô vendo aqui alguns, aqui ó, no meio da escola. Eu não sei se faz parte do grupo de... E é um figurino bastante diferente, é, verdade, isso, né? São do poucos, né? Não dá nem pra dizer que será que é tipo um guardião, né? É, porque a gente, em duas escolas, havia... Sim, eram alas, né? Eram alas. Mas eles estão meio assim, misturados, né? São estão três. Lá do outro lado também. É, eu acho que eles são guardiões. É da Folia de Reis, não são bate-bolas não, são elementos da Folia de Reis. Nova comissão de frente, no Império da Uva. Belíssima imagem recuperada.
sambistas da bateria do Império da Uva estão vestidos de membros de apoxés. Obrigado, ao candomblé. O mestre de bateria Vitinho do Império Serrano tá nessa bateria, tocando caixa. Bem, o enredo é Andar com Fé, Eu Vou. A Império tá sambando com fé? Tá, eu acho que tá um desfile. A gente tem que levar sempre em consideração essa chuva, o que eles pegaram na concentração, mas que a gente tem que falar, a régua tá igual para todo mundo, né? Então eu vejo que a escola tá evoluindo, tá cantando. Não achei a bateria muito firme, pelo menos aqui em frente à nossa cabine. Eu achei os naipes muito imprecisos. O naipe de caixa, acho que o mestre do Império tava bom. Mas eu achei tamborim, chocalhos ali, mas ali na cabine eu já achei que melhorou um pouquinho. Então que bom. A gente aqui não está julgando nada. O importante é acertar ali na cabine. Mas a escola tá bem, acho que o enredo é um enredo fácil. A gente consegue olhar, né, os elementos e entender o que eles representam nessa questão aí da fé e nessa eterna luta do bem contra o mal. Essa imagem a gente vê, né? O pessoal cantando mesmo, né? E com muito pouco tempo de ensaio, né? Porque a gente não tinha as quadras liberadas para fazer ensaio, reunir componentes. Pela primeira vez na história do carnaval, no grupo especial, a gente escolheu o samba dentro de um estúdio de TV, né? Sem a nossa quadra que... A gente escolhe o samba com 4-5 mil pessoas na quadra. A gente foi para diante de um estúdio, 5 diretores de cada escola, para escolher o samba. Então, foi assim para todo mundo, né? Para todo mundo.
Então foi um ano muito atípico. Então quando a gente teve a possibilidade de ter a comunidade nas quadras, mesmo assim com restrições, né? Inicialmente com o uso de máscaras, só entrava com um comprovante de vacina, enfim. Então foi pouco tempo para ensaiar. Então essas escolas aqui do intendente, que já tem, né, a dificuldade natural de ter componente, conseguir trazer uma escola que cante um samba inédito. Não é um samba reeditado, é um samba inédito. Então é um trabalho de harmonia aí muito bem feito. Tá Império da Uva já ocupando toda a extensão da Intendente Magalhães. Oitava escola a desfilar, no primeiro dia de desfile. Amanhã tem mais, hein, gente? 14 escolas amanhã. Passando aqui pela cabine, depois o telespectador vai ver, fechando o desfile do Império, a velha guarda. A velha guarda com uma roupa diferente, né? Geralmente, senhores e senhoras com seus terninhos, seus chapéuzinho de malandro. Que... Descolado, né? Pois é. E fechando aí a ala de compositores. Thank you.